Hoje eu trago o vídeo para vocês do comparativo de dois liquidificadores da Britânia, que são muito parecidos entre si. Parecido, que eu digo, são as características deles, como potência, seis lâminas. O copo tem um formato diferente, mas eu tenho certeza que esses dois liquidificadores compartilham o mesmo motor, tá? Então são eles o Britânia modelo B1000 e o liquidificador Britânia BLQ 1300 Fortes Turbos, ambos com 1200 watts. Até o nível de ruído, eles têm, tá mostrando ali na caixa, né? Vamos dar uma olhadinha aqui, confirmar. Olha aqui, ó, 93 decibéis no BLQ e no Britânia B1000 também 93 decibéis. Então eles compartilham as mesmas características técnicas, apenas muda o design, tá? Então eu vou fazer aqui neles um suco detox, tá? O que que eu tô fazendo para fazer esse suco detox? Agora eu congelo as folhas de couve, né? Então eu coloco as folhas de couve e o pedaço de abacaxi dentro. Eu tenho aqui três folhas de couve e o abacaxi. Então ele está colocado aqui dentro. Vou colocar inteiro, tá? E no outro liquidificador, no B1000, a mesma coisa. Então isso aqui é uma forma prática de não fazer o suco em cubos de gelo. E tomar ele mais fresquinho, né? Com a impressão de que bateu na hora. Então, bom, eu não vou abrir para vocês. Tem meia fatia de abacaxi aqui dentro. Então eu vou colocar aqui um pedacinho de gengibre. Gengibre eu deixei fresquinho, tá? E vou colocar 350 ml de água em cada liquidificador. E vamos ver como é que eles vão se comportar. Suco detox parece ser uma coisa simplesinha, mas às vezes é chatinho de bater. Vamos aqui no Britânia, no B1000. Olha o abacaxi lá. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12 velocidades. E aqui também 12 velocidades. Vamos aqui no pulsar. Aqui. Esse formato de copo tem mais dificuldade em bater, olha. Ele tem mais dificuldade em puxar o alimento. Mas vamos lá. Uma. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ambos têm um início suave, olha. Aquele parece ser mais suave. Vamos ver aqui se eles se comportaram bem. Suco detox, lembra que é para tomar com tudo, tá? Com a fibra. Vou passar aqui na peneirinha só para ver se não ficou pedaço, tá? Então, vamos ver do outro aqui. Esse formato de copo, vocês perceberam que ele tem só duas saliências aqui, olha. Ele tem uma aqui e a outra do outro lado, tá? E ao passo que esse aqui, vocês viram que ele puxou mais rápido, porque essa saliência aqui, ó, essas quatro saliências, ele tem quatro na realidade, ajuda a bater melhor. Então, tá aí, olha. Não sobrou nada de pedaços. Ambos bateram legal. Eu acho que esse liquidificador, eu acho que é quase 100%, 100% não, 90% de certeza que eles compartilham o mesmo motor, tá? Muda só realmente o design do produto. Então tá aí. Mais um vídeo mostrando dois aparelhos. Quem gostou do vídeo, deixa aí nos comentários. Não esqueça de deixar o like
E quem curte liquidificador, quem está procurando liquidificador, quer indicar para alguém, indique o canal para alguém, que aí as pessoas têm mais decisão, né? Eu vou comprar esse, eu vou comprar aquele, eu mostro aqui o que eles têm de diferente, tá ok? E comparando modelos entre si.